assim no sufoco, mas deu Brasil, estamos aí nas quartas de finais. E vamos fazer aquela análise aí da partida. Vocês viram aí no comecinho aí a minha comemoração da vitória, né? Ai. E vamos lá. O jogo começou. O México botando muita pressão. É, nos minutos iniciais aí da partida, o México tava botando muita pressão pra cima do Brasil. Tiveram até bem mais chances de gols aí do que a gente no jogo. A nossa zaga não tava lá tão bem. O William errando muito lá na lateral. E aí, o primeiro tempo terminou 0-0. Mas antes de acabar o primeiro tempo, deve ser algo importante. Foi conseguir sair da pressão. Assim como houve lá no jogo passado contra a Sérvia, que a Sérvia botou muita pressão assim contra o Brasil, hoje a gente conseguiu sair dessa pressão e no final ainda do primeiro tempo conseguimos botar lá a pressão. E pelas boas defesas aí do goleiro do México, Ochoa, o Brasil não conseguiu sair vitorioso ainda no primeiro tempo. Mas aí, meu amigo, no segundo tempo já chegou muito diferente, porque o Brasil já chegou montando muita pressão pra cima do México. A gente foi lá mais no ataque, fizemos mais jogadas. E aos 6 minutos de jogo, o Neymar conseguiu fazer aí esse gol. Depois de uma boa jogada do William, vocês já não estão vendo aí na edição que eu vou fazer. O William conseguiu fazer uma boa jogada, deixou o Neymar livre, sem goleiro, pra fazer aí um gol. Depois, só deu Brasil na partida. Fomos lá para ataque. Coutinho participou mais uma vez bem, na minha opinião. Fez boas jogadas e etc. Né? Neymar melhorou muito, cara. Neymar melhorou muito. No jogo passado, ele já tinha feito uma boa partida. Coutinho também jogou muito bem, na minha opinião. Fez ali boas jogadas, bons passes. Voltava para ajudar na marcação, assim como o Neymar também... No segundo tempo voltou. Em alguns momentos o Neymar poderia ter passado mais a bola. Ali no, eu acho que foi ainda no primeiro tempo. Se o Coutinho tava entrando ali na área, tava livre, se o Neymar passasse, o Coutinho chutava e seria gol. Provavelmente. E aí, já mais ou menos um pouquinho depois da metade do segundo tempo, o Tite tirou. Mais ou menos já no fim do segundo tempo, o Tite trocou ali, tirou o Coutinho, botou o Firmino, uma mudança que foi muito boa. Que aí, Neymar agora no final, deu passe para o Firmino e o Firmino fez esse gol aí. O gol da vitória, que depois foi a maior festa. O México ficou tentando ir pro ataque, mas não dando em nada. Então, Brasil nas quartas. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aí o like, se inscreve, porque assim você me ajuda demais. Agora vamos ficar ligado aí nesse jogo agora da tarde, que é Bélgica e Japão, o jogo que vai decidir o adversário do Brasil nas quartas, meu amigo. Então...